last time I can remember. I don't know if you just give me a second. Oh, you're not even trying. Oh, lady, I have no idea. Oh, shit, that's not good. Can you just hurry up already? Visto foi anunciado em 2019 e até ao seu lançamento, Deathloop mostrou-se em alguns trailers e vídeos, mas Arkane nunca conseguiu passar muito bem a mensagem do que é que se trataria deste jogo. E mesmo depois de o instalar, é necessário algumas horas para compreender o conceito do loop que parece estar na moda, com o recente 12 Minutes. Mas o loop deste título é igualmente semelhante às propostas presentes em roguelikes. Morre-se, começa-se tudo novo e sem as armas e itens que recolhemos. Mas estas regras são rapidamente alteradas mais à frente. Já lá vamos. À primeira vista, olhando vídeos de gameplay, não seria difícil apontar Deathloop como mais um FPS, com o aspecto de assinatura que a Arcade Studios já nos tem habituado. Uma ação muito sólida, a possibilidade de abordagens furtivas e habilidades paranormais que conferem mil e uma formas de ultrapassar os inimigos, os obstáculos e os puzzles. E esses elementos estão, mais uma vez, excelentemente bem introduzidos neste novo jogo. O que se passa é que o protagonista, Cold Van, encontra-se trancado na ilha de Black Reef, onde estão a ser conduzidas experiências científicas num loop infinito. A ilha foi inspirada nas Faroe Islands e também no cenário do filme The Thing, de John Carpenter. O objetivo de Cold é quebrar esse loop, mas do outro lado da barricada está Juliana, uma impiedosa assassina que protege esse loop. As regras do jogo vão sendo despejadas no início da aventura e, acreditem, são complicadas de digerir. É preciso percorrer os primeiros cenários para começarmos a absorver o mistério e o que está a acontecer a Cold. Este acorda numa praia, sem memória, mas apesar dos ciclos constantes, este retém a memória de tudo o que lhe aconteceu. Este é o ponto que distingue o jogo de um time loop de um roguelike, a capacidade da personagem reter a informação e aprender com ela. Se uma porta está fechada e a personagem descobre o código mais à frente, nos loops seguintes vai lembrar-se dele e não necessita de o procurar mais. A personagem assume os eventos da mesma forma que o jogador, um conceito essencial neste género de jogos, como já nos tinha explicado Luís António, o autor de 12 Minutes. Mas nada disto impede que o jogo seja estupidamente confuso inicialmente, com diversas caixas de texto a serem desnecessariamente bombardeadas ao jogador. Isto para compreendermos que todo o jogo se passa na ilha, em quatro cenários diferentes, cada um com um período do dia, de manhã, à tarde, à noite, por exemplo. E a personagem deve escolher qual dos quatro lugares quer visitar no período do dia, passando depois para o próximo, até completar o loop de 24 horas, ou seja, o ciclo completo, onde tudo, ou quase tudo, volta ao zero. A personagem descobre ainda que para quebrar o ciclo é necessário matar os 8 visionários, uma espécie de bosses com habilidades únicas, que são a chave do mistério. Julian é um desses visionários. Mas há uma particularidade. Os 8 necessitam ser mortos num único ciclo diário, ou seja, todos no mesmo dia, o que torna a tarefa do protagonista bastante complicada. Nesse sentido, todo o loop se concentra em algumas tarefas importantes: descobrir o paradeiro das personagens, pois uma aparece num determinado sítio, mas uma hora certa, descobrir pistas, formas de abrir portas, encontrar códigos e resolver puzzles para que no fim se façam as contas de onde está e como aceder a cada um dos alvos. Há que considerar que o protagonista só pode morrer 2 vezes num cada cenário, e à terceira morre definitivamente e perdem essa porção do ciclo, assim como tudo o que recolherem. Ficam apenas as memórias das pistas que entretanto descobrirem. E acreditem que a tarefa não é assim tão simples, quando ainda por cima tem Juliana a invadir a partida para nos matar. Este ponto abre mesmo as alas ao formato multijogador, que para mim serve de bónus supérfluo. Podem abrir o jogo a amigos ou outros jogadores aleatórios para que estes possam invadir a partida na pele da assassina, que acaba por se revelar obviamente mais poderosa que a sua contraparte, controlada pela inteligência artificial. Este elemento deve ter sido inspirado em Dark Souls, na possibilidade de invadirmos as partidas de outros jogadores. Na minha experiência, raramente consegui encontrar partidas para invadir, talvez porque os jogadores tenham igualmente encontrado zero utilidade para este formato. O jogo promete bónus e itens especiais no controle de Juliana. Diga-se passagem que um dos melhores aspectos do jogo é o voice acting das personagens. Há uma química excelente entre as duas personagens, mesmo que estes sejam inimigos. As bocas e os comentários entre as duas são hilariantes, sublinhando o ambiente dos espiões dos anos 60. Aliás, o jogo mantém aquele aspecto retrofuturístico que Arkane já nos habituou com a série Dishonored. Além das memórias, com o tempo, Colt aprende que pode manter as suas armas e habilidades através de uma matéria chamada Residuum, que está contida em alguns objetos no cenário ou dos inimigos especiais. Sempre que morre, a personagem tem que encontrar o seu corpo e recuperar o Residuum. Trata-se de mais um piscar de olhos aos jogos de Souls-likes.
Entre os níveis, no menu, é possível fazer infusion nas armas, gastando essa matéria. As armas e respectivos upgrades e trinkets, que concedem melhorias à personagem que tenham recebido um infusion, ficam disponíveis nos loops seguintes, ou seja, podem começar o loop armados até aos dentes. E o mesmo para as habilidades paranormais, aqui chamadas de slabs, que são largadas pelos visionários. Estas devem receber infusion para se manterem também. São 5 habilidades, entre elas a possibilidade de teletransporte, a invisibilidade ou ligar a mente dos inimigos onde todos sofrem dano. O jogo oferece diferentes raridades nas armas e trinkets, e quantas mais vezes recolherem os slabs dos bosses, estes ficam mais poderosos. Isto quer dizer que vão fazer algum grind pela frente para que a personagem, no final da investigação, seja poderosa o suficiente para ultrapassar todos os inimigos numa assentada para quebrar o ciclo. De notar que as armas são bastante poderosas, dão aquele punch que gostamos nos FPS e têm uma excelente sensação de disparo. Como FPS, não há nada a apontar. O problema é que os inimigos são medíocres, são literalmente dummies com máscaras com uma inteligência artificial ridícula, provavelmente do pior que vi nos últimos anos. Por que razão planear uma abordagem furtiva sem fazer barulho e evitar confrontos, se estes são simplesmente estúpidos, tanto a reagirem ao barulho em redor, como praticamente não os enxergar quase em cima deles? Mesmo os visionários deixam muito a desejar nos seus confrontos, apenas Julianne consegue ser perigosa e ainda assim nada de especial. Mais perigosos são os sensores, as armas estacionárias automáticas ou as minas espalhadas pelo terreno que nos fazem bastante dano. Os inimigos, tirando algumas situações, são pura carne para canhão. Os problemas com o jogo não acabam aqui. O sistema de investigação é confuso, é repleto de informações e mesmo que o jogo assinale as pistas que devemos seguir num determinado local ou altura do dia, sentimos que por vezes uma run não nos faz avançar nada no progresso. Devia haver uma forma de sugestão dos objetivos seguintes para o jogador decidir melhor e poupar algum tempo. É que o jogo torna-se estupidamente repetitivo passado algumas horas. Mesmo que saibamos que estamos num loop, são muitos os cenários em que respiramos a fundo por sabermos onde está cada inimigo, cada boss ou cada porta que temos que abrir. Mas temos que percorrer tudo de novo. Claro que as armas poderosas e as habilidades tornam a navegação pelo mapa bem mais rápida nas vezes seguintes com qualquer bom roguelike, mas ainda assim não contava que a experiência fosse tão repetitiva. Deathloop claramente não é para todos. Está longe da excelência dos títulos anteriores do estúdio francês, responsável por Dishonored. Graficamente é muito bonito, a jogabilidade é excelente, as armas e as habilidades são divertidas e os diálogos repletos de química. Mas a repetição constante, a inteligência artificial dos inimigos, a confusão dos objetivos e o formato multijogador medíocre e desnecessário impedem-nos de fazer loops mais longos. De facto, uma oportunidade perdida.